Fala aí, galera, beleza? Hoje nós vamos participar de uma videoaula dentro do computador, no qual eu vou mostrar para vocês uma situação que um de meus alunos do curso de serralheria se deparou. Um cliente solicitou ele que reformulasse a escada que um serralheiro fez para eles. Então, o meu aluno ele me recorreu para que eu pudesse ajudá-lo. Então, eu já ajudei ele com algumas informações e com esse vídeo aqui eu achei muito legal compartilhar com vocês. Peço que você assista ele até o final para você entender. E conto muito com a ajuda de vocês para que você possa já dar um like nesse vídeo para que nossos vídeos do nosso canal possam ser mais recomendados no YouTube. E se você ainda não é inscrito em nosso canal, eu peço que você inscreva para receber os próximos vídeos e estar atento de tudo aquilo que a gente compartilha de uma forma gratuita aqui no YouTube. Eu conto com a sua boa vontade e vamos lá ao que interessa. Esse vídeo aqui. Nós vamos iniciar com essa imagem. É a escada existente lá no local. Nós temos outra imagem também. Aqui, ó, é uma escada que foi feita. A escada, o degrau não está nas posições corretas, entre outros defeitos que ficou nessa escada. Então, nós vamos reprojetar uma escada para essa situação aqui. Como você pode ver aqui, ó, o serralheiro que fez isso aqui não foi meu aluno, tá, pessoal? O serralheiro que fez, olha só, ele não soube calcular e colocou a escada colada aqui na parede. Não tem como nem a pessoa entrar aqui direito. E para compensar isso, ele colocou aqui no terceiro piso aqui o guarda-corpo. E se você olhar pela foto, eles não estão alinhados um com o outro. Então, ou seja, faltou bastante maldade aí para esse serralheiro na hora de fabricar. Então, meu aluno aí vai ter o suporte, né, do professor para poder ajudá-lo ele reformular essa escada e fazer para ele. Então eu resolvi gravar esse vídeo aqui que eu achei que seria muito interessante para vocês. Um outro detalhe, vocês podem observar que aqui é uma situação onde que é muito apertado, então requer algumas possibilidades, algumas tentativas de melhorar aí a funcionalidade, né, o entrar e sair na escada. E com esse vídeo aqui nós faremos alguns testes para ver o que vai ser melhor. Então, pessoal, como vocês já acompanharam aí, já mostrei as fotos do lugar, como que vai ser. Então eu redesenhei aqui, ó, só para vocês terem uma noção. Aqui nós temos a varanda aqui em cima. E daqui a pessoa vai entrar e ela precisa sair aqui onde está esse vão dessa porta. Então é algo um pouco parecido aí com a foto. Então nós precisamos trabalhar uma escada aqui dentro. Isso aqui, como eu já havia falado, é uma dúvida de um dos meus alunos lá do curso de serralheria online. Eu estou deixando também na descrição desse vídeo aqui o link, se você tem interesse em aprender serralheria e ter o professor ao seu lado aí durante um ano, uma consultoria, né, bem junto aí do professor, basta você acessar o link que está na descrição. Eu estou utilizando aqui, eu tenho dois SketchUp instalados no meu computador, tanto a versão Make, que é o 2017, e tenho essa outra versão aqui também, 2018. Nós vamos com a versão 2018, vai ser a mesma coisa da 2017. 2018 tem apenas algumas funções aí, como exportar para DWG, entre outras coisas, que não vem ao caso desse vídeo. Então, a primeira coisa que nós temos que fazer aqui nessa tela principal é escolher o modelo padrão. Então, eu escolhi aqui a documentação da construção em milímetros. Tem vários outros aqui que você pode escolher que vai dar para você desenhar da mesma forma. Mas eu estou utilizando aqui a construção, né, documento de construção e em milímetros. Eu gosto de trabalhar em milímetros. Vou começar a usar o SketchUp. Vai abrir uma nova aba aqui embaixo. Primeira coisa que nós vamos fazer aqui é fazer uma planta baixa da situação do local. Conforme o meu aluno ele me passou as medidas, eu vou pegar aqui, vou colocar nessa visualização aqui, ó, de cima superior. Essas abas aqui, pessoal, vocês conseguem. Depois eu vou fazer uma videoaula aí mais detalhada a respeito desses programas que eu gosto de utilizar. Você consegue fazer tanto em 2D quanto 3D. Então esse programa é um amigo do serralheiro. Ele é todo em português, muito fácil de mexer. Então em algumas dessas abas aqui você vai encontrar aqui as ferramentas, barras de ferramentas, entre outras coisas. Então você vai pegar essa aqui, que é um plano de exibição da parte superior. Então posicionei aqui, eu vou desenhar aqui embaixo. Ele me passou que a medida por baixo lá, a planta baixa, tem 3 metros por 3. Então eu vou clicar nessa ferramenta aqui que é o retângulo. Vou selecionar um ponto e arrastar. Aqui embaixo aqui, ó, vocês podem observar que está escrito dimensões.
Então eu vou posicionar aqui, posso posicionar qualquer medida sem clicar no botão direito para selecionar e vou digitar 3.000. Agora eu vou digitar ponto e vírgula para informar o programa que a outra medida, uma foi largura e a outra comprimento. Vou colocar 3.000 também. Então nós obtivemos aqui um retângulo, um quadrado, na verdade, né? Com essa ferramenta aqui, ó, eu vou movimentar, tá ok? Vou pegar essa outra ferramenta aqui, ó, e vou puxar aquela largura do tijolo lá que tem 15, ok? Pronto. O vão lá da porta, eu vou selecionar, ele morre alinhado aqui. Vou colocar essa visualização aqui, ó. Então eu vou fechar aqui, vou clicar nesse ponto com o lápis, eu vou arrastar e vou jogar, vou digitar 800, quer dizer a largura lá da parede. Então eu vou posicionar aqui agora o lápis, apareceu a bolinha verde, quer dizer é o ponto onde que eu parei. Pronto, feito isso, eu vou apagar, vou com a setinha aqui, ó, vou clicar em cima dela com o botão direito e vou ocultar essa linha para facilitar o entendimento de vocês. Então, beleza, ele lá me informou que a altura total tem 3 metros de altura, que é do piso acabado daqui de baixo até o piso acabado aqui em cima da laje superior, acabado embaixo, acabado em cima. Então eu tenho 3.000, tá ok? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui, ó, e vou fazer alguns alinhamentos para a gente entender melhor. Vou pegar aqui essa trena e vou jogar aqui alinhando 80. Vou pegar aqui e puxar 80 também, para que a nossa escada fique com a mesma medida. Eu ainda não sei se a minha escada ela vai vir aqui, virar e ter que virar um pedacinho aqui, mas vamos puxar 80 aqui também. 800, tá ok? Beleza. Vamos fazer esse desenho aqui agora com lápis, ó. Tum, tum, tum. Até então não sei se a escada ela vai vir aqui, mas vamos puxar aqui, depois a gente apaga. Pronto. Agora, vamos fazer um cálculo aqui, ó. Eu posso fazer tanto na calculadora quanto no programa. Vamos fazer no programa aqui para a gente ver. Vou fazer um risco aqui, ó, em pé ou verde, né? Verde ele está deitado. Vamos colocar 3.000. Pronto. 3.000. Eu vou clicar com o botão direito em cima dele e vou clicar em dividir. Eu quero que o meu espelho ele tenha aproximadamente 17,5 a 18, que é uma medida mais próxima aí da medida necessária para espelhos de escada. Tem um cálculo aí base para isso, mas não é o caso aqui da gente falar agora, para o vídeo não ficar muito longo. Então vamos lá, eu vou dividir aqui 17,6, se eu diminuir, ó, 18,8, 17,6 está bom. Então eu tenho 17 segmentos. Eu cliquei aqui, pronto. Quando eu falo em segmentos, eu falo que eu tenho aqui, ó, segmentos. São essas partes segmentadas, ó. Aqui é um segmento, ó. Um. Bacana? Então, aqui, ó, só para vocês entenderem, o que quer dizer 17 segmentos? Eu vou pegar aqui para facilitar o entendimento para vocês, ó. Daqui até aqui eu tenho 17. Então, eu vou selecionar essas duas barrinhas, vou clicar nessa ferramenta aqui. Vou clicar na de baixo, apertar a tecla Ctrl e arrastar. Aí eu vou colocar X, vamos colocar aqui mais ou menos uns 18 segmentos, passou. Então beleza, eu vou vir aqui agora, é só apagar esse. Então vamos contar quantos espelhos que vai dar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 espelhos. Para que não fique confuso, vamos fazer na calculadora também para vocês entenderem. Eu vou pegar aqui, ó, 3.000 dividido por 17,5. Eu sei que deu 17,6, mas vamos colocar 17,5. Eu sei que deu 17 espelhos e um pouquinho. Então eu vou pegar, vou limpar a calculadora. 3.000 dividido por 17 espelhos. Aí agora eu vou ter a medida dos espelhos quando eu dividir. Então, os meus espelhos vão dar 17,6, conforme a gente achou aqui. Então, eu tenho 17 espelhos. A regra de escada é o seguinte: se eu tenho 17 espelhos, eu vou ter sempre um degrau ou um piso a menos.
Então, vamos começar aqui agora e vamos dividir. Nesse caso aqui, para que a escada fique com a mesma largura em tudo, nós vamos ter que ir dividindo por etapas, ok? Então, vamos clicar na linha. Isso aqui, pessoal, tem outras formas de fazer para quem não tem computador, quem não domina esse programa. Mas o intuito aqui é ensinar vocês a mexerem com esse programa. Nem tanto fazer a escada, mas é vocês entenderem que é muito importante vocês, né, aprenderem a trabalhar com algum programa de edição ou de desenho, alguma coisa assim. Então, eu vou pegar na linha aqui, ó, conforme eu fiz, eu vou selecionar a linha com essa setinha, vou dividir, vou clicar com o direito e dividir. Eu vou pegar aqui e vou dividir aqui, ó, do jeito que os meus pisos fiquem aproximadamente, ó. Vamos ver o que vai dar? 27,5. Se eu tirar um, vai dar 31, vai ficar muito grande. Então, vamos colocar 27,5. Pronto. Então, aqui, ó, vamos riscar aqui. Para vocês entenderem melhor, para não ficar confuso, olha, se eu tenho 3 metros aqui, eu tirei 80. Então, vai dar 2,20, ó. Lá embaixo no comprimento aqui, ó, tá aparecendo 2,20, ó. Então, vamos pegar 2,20 dividido por 27, 270 milímetros, para a gente saber. Tem que dar um número exato, que é a quantidade de degraus exato. Deu 8 degraus e um pouquinho, então quer dizer que nós temos que mexer. A largura desse degrau não vai ser 27, vai ser 27 alguma coisa. Então nós vamos pegar 200, 2.200 dividido por 18. Perdão. Então, nós vamos pegar 2,20 dividido por 8. Nós temos 27,5, que foi a medida que eu encontrei daqui aqui, ó. Sempre vocês acompanham aqui embaixo, que é a medida quando eu puxar a trena. 27,5. Resolvido. Pronto. Olha só, tem duas possibilidades da gente fazer o leque aqui embaixo. Se a gente quiser ganhar altura, nós vamos fazer um leque pé de galinha, ou se não, um leque aí partido no meio. Leque é quando o canto aqui, ó, em vez de ser um patamar, ele tem degraus fora de esquadro, formando algumas figuras geométricas. Então eu tenho esse quadrado aqui, ó, vou pegar aqui, eu posso simplesmente dividir em dois, fica mais cômodo para a pessoa poder subir ou para descer. Se eu tiver distância, eu posso simplesmente deixar um patamar aqui. Mas nesse caso aqui, a medida, já de cara observando, 3 por 3 para fazer uma escada de 3 metros de altura, é melhor a gente ganhar distância, ganhar altura aqui, porque senão essa escada vai vir muito aqui, ó. Ela vai vir muito na beirada. Então vamos julgar só 2 aqui. Se eu não quisesse julgar 2, se eu quisesse recuar mais a escada aqui, ó, diminuir ela mais, eu poderia fazer isso aqui, ó. Pegar o ponto aqui e o meio daqui, aqui e o meio daqui. Então eu teria 3 pisos, tá vendo? Então, mas não vai ser esse o caso. Vamos ver o que que vai dar aqui, ó. Vamos pegar e vamos partir no meio. Bacana? Vamos fazer isso aqui também. Agora nós vamos pegar isso aqui, ó. Botão direito, dividir a linha. Aqui deu 27,5. Vamos tentar aproximar o mais próximo aqui de 27,5. Olha, deu 28, ó. Falei, só, mas minha escada vai ficar com degraus, com medida diferente? Nesse caso, sim. É uma solução para que a escada ela fique com a mesma largura. Vamos preencher aqui. Pronto. Agora nós vamos contar aqui os espelhos para a gente não perder, tá ok? Aqui, ó, aqui é a parte de cima da escada, lá em cima. Então, se eu pegar aqui, ó, eu vou contar um. Vou clicando aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bacana. Então, eu fiquei com 18 espelhos aqui. Só que o que acontece? A minha escada aqui ela vai ficar sureca, vai ficar esquisito. Se eu morrer aqui, já é direto para o patamar. Então, o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer o seguinte aqui, ó. Nós vamos apagar aqui, vamos fazer um patamar reto. Então, esses aqui vão ser os patamares retos. É só simplesmente eu bater esse mesmo alinhamento daqui, ó, passar para lá. Como eu tirei dois espelhos, vamos colocar dois aqui, ó. Para a gente não esquecer, vamos anotar aqui, ó, 17
espelhos. Altura dos espelhos. 17,6. Bacana. Então vamos começar a contar aqui, só para a gente ver o que aconteceu, porque a gente mexeu na estrutura da escada. Então vamos lá. 1. Por que eu tenho que contar um aqui? Porque a nossa escada, ela não, o primeiro degrau, ele não pode pegar alinhando com o piso de cima, porque vai ficar esquisito. Se fosse um patamar, tudo bem. Agora não, é um piso, então a gente vai começar um espelho abaixo. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos apagar isso aqui agora, para a gente ter uma noção da nossa escada como seria. Ok? Então, aqui, ó, aqui eu teria esse formato de escada começando com um degrau aqui. Ô, Leibson, mas eu poderia tirar esse degrau aqui, mais algum patamar? Olha, poderia sim, só que vai acontecer? Você teria que fazer aqui, ó. Aqui nós já temos uma escada, a gente poderia fazer esse desenho aqui para terminar a escada para o cliente. Agora, nesse caso, tem uma outra opção. Mas eu queria ver se não vai ficar muito apertado aqui para a pessoa chegar na escada e entrar. Então, aqui, ó, eu vou pegar, vou dividir conforme a gente tinha falado aquela hora, o patamar pé de galinha, e vamos contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, olha só. Se eu colocar aqui, então, esse pé de galinha, eu posso excluir isso aqui, ó. Então, minha escada ela vai começar aqui, ó. Então, tenho essas duas possibilidades, entendeu? Que a gente pode fazer. Tanto desse jeito, uma escada mais simples, ela vai sair mais barata para nós que vamos fabricar, vai dar menos trabalho. Agora, se o cliente não quiser esse tipo de leque, às vezes tem uma senhora de idade que quer ficar descendo e subindo essa escada, você vai ter que alongar ela até aqui na frente, conforme a gente havia mostrado, a gente havia falado, para não ficar uma situação desagradável, porque isso aqui não é muito cômodo você subir, mas se não tem outra solução, usa-se esse patamar aqui de 3 degraus. Para que o vídeo fique mais esclarecedor, para vocês verem que dá certo, olha, eu vou pegar aqui, vou selecionar isso tudo aqui dentro, tá ok? Ctrl C, vou para esse outro desenho e vou posicionar aqui, ó, para que eu possa ajudar você. Vamos colocar ele aqui e vamos fazer o desenho. Vou tirar essas paredes aqui para a gente entender melhor. Vamos começar a subir esses degraus aqui para a gente ver como que isso vai ficar. Ok? Então aqui, ó. Eu vou pegar, vou puxar um por um com a ferramenta de puxar. 17,6. Galera, para vocês entenderem melhor, como eu havia dito, o último aqui, espelho, ele tem que dar 17,6 abaixo do nível do piso de cima. Então, vamos fechar aqui para a gente ver, ó, como que vai ficar. Então, ele deu aqui essa mesma medida dos espelhos. Para ficar mais fácil de entendimento, eu vou apagar isso aqui agora, só para vocês entenderem melhor. Feito isso, galera, a minha escada ela já está pronta, ó, aqui vai ficar nesse formato, ó, o patamar, ok? Então a gente chegou lá em cima, lá, faltando ainda um espelho, que é o mais indicado. Agora, se a gente quisesse fazer um corrimão aqui, ó, vou colocar o vídeo acelerado só para vocês gostarem do programa, que eu quero incentivar vocês a trabalhar com ele. Então, pessoal, olha que legal esse guarda-corpo aqui, eu fazendo ele com tubo, ó. Então, o próprio programa, ele já vai fazendo os cortes, ó, com essa ferramenta aqui, ó. Então, algo muito legal para a gente trabalhar, ó. Facilita muito, ok? Vamos fechar as paredes aqui para ficar um desenho legal também.
Pronto. Então, a nossa escada, olhando daqui, ela ficaria nesse formato. Algo muito legal de acompanhar o vídeo. Parece um pouco complexo, mas se você não entendeu até aqui, eu peço que você abra o vídeo novamente e assista todos os passos para que você possa entender. Se ficou alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou ter o maior prazer em te responder. O nosso canal ele é muito voltado para a parte prática, mas tem alguns momentos que é necessário a gente introduzir algum conhecimento teórico, por caso de um programa. E esse programa aqui ele me ajuda muito. Ao invés de você ficar quebrando a cabeça, ele te dá aí, né, situações reais que você pode trabalhar. Beleza? Até mais e obrigado.